E aí galera, beleza? Tudo bem com vocês então, galera? Hoje eu estou aqui para gravar mais um vídeo aqui de construir a minha casa parte 2. Eu sei que vocês gostam de construindo minha casa, mas eu vou construir minha casa e vai ser de verdade, beleza? Então, no começo do vídeo eu já peço que você deixe seu like no canal, compartilhe e ative o sininho. Por favor, mano, faz isso. Então é isso, galera. Vamos pro vídeo. Bom, vamos começar aqui construir minha casa. Bom, como você já sabe, eu parei aqui. Se você não viu a parte um, tá no meu canal. Vê a parte um aí. Calma aí. Nossa, nossa, o Minecraft é tão bugado, cara. Calma aí. Eu vou pegar o dinheiro. Cadê o dinheiro? E vou aqui no contador de pedra. Eu vou colocar, vamos ver, um espelho e uma pia. Aí eu vou colocar um armário. Esse daqui. E um abajur. O banco também, né? Beleza. Agora eu vou colocar... Eu tenho que tirar o easter egg aqui, galera. Foi mal. Beleza? Não quero outro espelho, não. Beleza. Aqui tem a pia. A pia funciona. Bom, o banheiro já tá pronto. Agora falta pegar a porta, né? Porque não pode ter, tipo, tem que ter porta. Pronto. Agora eu vou decorar na parte de fora, né? Calma aí. Aí, pronto. Aqui vai estar um banco, né? Eu vou colocar um armário aqui, ó. Ei, não quero colocar um armário aqui. Mano, eu nem sabia que, tipo, o armário funcionava. Ó. Dá pra guardar umas coisas. Agora eu vou pegar uma cama. Eu vou pegar uma cama cinza, né? Vou colocar aqui. Ah, eu vou pegar uma cama azul, né? Porque cinza não tem tanta cor assim. Beleza. Agora eu vou pegar isso daqui e vou colocar um abajur. Não, abajur aqui não. Não. Ô, caramba, que chato, cara. Um abajur aqui. Beleza, agora a gente pode dormir. E eu preciso de uma estante. Não, na verdade eu não preciso, porque a minha televisão, ela já é da parede, tá ligado? Então eu vou colocar aqui um quadrador de pedra e vou pegar o dinheiro. Ver o que eu posso colocar na minha casa. O ventilador. É. Uma câmera? É claro que pode, né? Porque uma estante. Tipo, eu quero testar estante de televisão. Eu vou colocar essa televisão aqui, galera. Fica mais da hora, tá ligado? Eu vou colocar com umas câmeras de segurança, tipo, eu vou colocar com uma aqui e outra aqui. Aqui também vou colocar uma. E aqui fora eu vou colocar umas também, tá ligado? Não quero cortador de pedra. Eu vou pegar esse bloco aqui, ó, de netherite.
E vou colocar alguma câmera. Assim, algumas câmeras. Tipo, eu vou colocar ela aqui em cima do banco. Pronto. Minha casa já tá protegida. Eu vou colocar 3 câmeras fora e 3 lá dentro. Bom, aqui já tem 3. E aqui também já tem 3. Minha casa já tá protegida. Agora, o ventilador. Deixa ele ligar aqui. Não, pera aí. Liga. Você é louco, mano. Pera aí, galera. Eu não sei onde colocar, tá ligado? Eu não vou falar nada sobre isso, tá bom? Galera. Ai, caramba. Eu não sei onde colocar, tá ligado? O banheiro aqui. Quer dizer, o chuveiro. Nossa, tô indo toda coisa. Eu não... Eu preciso do cortador de pedra e do dinheiro. Eu não sei o que é isso. Ó, bloco falso, que da hora, cara. Eu vou colocar esse daqui. Janela também, não pode faltar, né? Calma aí. Caramba, não tem nem lugar pra colocar janela. Eu vou colocar aqui, ó. Pronto. A minha casa só vai ter uma janela. Eu vou colocar a mesa de ping-pong aqui fora, porque ela é muito grande. Olha isso. Tipo, não vai caber dentro, tá ligado? Agora, eu vou... Colisão, coloque blocos falsos. Pera, o que isso significa? Ah, entendi. É, mas é chato. Ah, cara, já tá ficando de noite. É chato, tá ligado? Eu quero dormir. Olha a hora que é, cara. Aí. O bom é que eu posso dormir na minha cama. Aí. Agora eu vou fazer meu trabalho. Vamos ver o que falta. Eu vou colocar um boneco de neve. E vou colocar um impostor azul. Bom, eu vou colocar um calendário, né? Para saber quando que é meu aniversário. Ó, uma churrasqueira, né? Muito importante. Vamos ver. O que é isso? É uma bebedouro. Não preciso de um bebedouro. Eu já tenho bebedouro. Vamos ver. Eu quero um fogão. Fogão. Armário de cozinha. Nossa, cara, eu tô comprando um monte de coisa aqui. Bom, o calendário eu vou colocar aqui, ó, perto do pôster, né? Não, na verdade eu vou colocar aqui perto do armário. Bom, eu vou colocar um boneco de neve aqui, né?
pra deixar de easter egg. E também... Pera aí, deixa eu ver como que funciona. Bebedouro. Cara, por que eu preciso de um bebedouro? Eu vou colocar uma churrasqueira aqui, ó. Pera aí. Não, na verdade eu vou colocar aqui, ó. Calma aí. Aí, pronto. Pode deixar um churrasco. E eu não tenho cozinha. Sem problemas. A minha cozinha é essa daqui. Aqui vai ser um easter egg também, né? Que vai ser um impostor. É impostor. Falou. Bom, o boneco de neve também vai ser um easter egg, mas vai ser mal fácil, tá ligado? Achar. Micro-ondas. Sim, eu preciso do micro... Calma aí. Eu preciso de um coisa pra eu colocar um micro-ondas. Armário de cozinha, chão. Balcão de cozinha. Mesa de DJ. Caixa de som. Eu acho que é tudo isso. Eu quero um armário novo. Cadê? Cadê o armário? Ué? Ah, caramba, mano, eu não tô conseguindo achar o armário. Galera, eu já volto quando eu encontrar. Nossa, cara, mano, parece que eu tô ficando cego, tá ligado? Eu vou colocar... Deixa eu ver, deixa eu ver. Eu vou colocar aqui mesmo. Deixa eu pegar o dinheiro. E... Uma pia também, né? Bom, tem gente que acha. Ok, minha casa é essa daqui, porque tá apertado. É porque é assim. Eu vou colocar uma caixa de som, calma aí. Eu vou colocar aqui, ó. Não, peraí.
Eu vou colocar aqui. Aí, pronto. Calma aí. Não, peraí. Tem... então é isso. Então é isso, galera. Se você gostou do vídeo, quer que eu grave mais construção, né? Construir minha casa, deixa seu like, se inscreva no canal, compartilha, ativa o sininho, né? Porque eu já fiz minha casa. Então é isso, galera. Falou, tchau, fui.